Então, bora entender o que aconteceu aí para o Flutter. A gente começa logo de cara com uma atualização muito, mas muito importante. Como você sabe, ou se você não sabe, né, a, a, a Google acabou de lançar uma nova ferramenta, deixando o Bard, vamos dizer assim, que seria a ferramenta de IA, né, deixando o Bard um pouquinho para trás. Uma nova ferramenta revolucionária aí, que eles estão tentando revolucionar essa parte da IA, que é o tal do Gemini. Ele foi estar disp tá disponível agora para o público nessa semana, do dia. Nessa semana do dia 15, aí do feriadão de carnaval foi disponibilizado para vocês para utilização e a Google mostra mais uma vez o quanto que ela está investindo dentro do Flutter o quanto que ela está investindo com o Dart e o Flutter dentro da sua da sua estrutura como um todo mostrando de verdade que o Flutter está ganhando cada vez mais força dentro da Google e ganhando cada vez mais força para para é, vamos dizer assim para o seu para sua longevidade